do nosso bloco Vai Safadão, que foi incrível, mais um ano, são 6 anos que a gente participa do Fortal aqui em Fortaleza, então a galera do Brasil inteiro, muito obrigado por mais um ano incrível do Fortal. Bom, também quero falar, sei que muitos aqui querem saber do que ontem, graças a Deus, conseguimos chegar em um acordo, e quando a gente fala de acordo, é que fica bom para os dois lados, né? E já que está tudo resolvido, mesmo respeitando o segredo de justiça, eu preciso afirmar mais uma vez que eu nunca deixei faltar nada para o meu filho, eu sempre dei um valor a mais do que era o acertado da época, e sempre foi uma média de 35, 40 mil reais por 15 dias que ele fica com a mãe, e tudo isso foi... E ontem fizemos um acordo, e o que me deixou muito feliz mesmo, é porque vou ter mais flexibilidade agora, que isso para mim era o mais importante. Eu vou poder sair, vou poder trabalhar em paz, vou voltar para casa e vou ter a certeza de poder estar com meu filho, poder conviver com ele, ter esses momentos que para mim não tem preço. Então, graças a Deus, tá tudo certinho, tudo bonito. Vamos seguir agora em frente, vamos virar essa página. Realmente, então, gente, nunca houve redução. Né? E sim, o que eu estava querendo era uma revisão para que fosse formalizado na justiça, para que fosse colocado tudo no papel, o que de fato já existia. E graças a Deus chegamos a uma... Realmente foi um momento bem difícil, né? Foram dias difíceis, mas eu que creio em Deus, eu que creio na palavra, desde quando tudo isso começou a acontecer, eu entreguei nas mãos de Deus. E sempre pensando no meu filho, graças a Deus acabou tudo bem. E agora vamos virar a página. Também agora para São Paulo, 2 shows hoje, amanhã tem Ituiutaba, e mais shows maravilhosos aí pela frente. Vamos continuar trabalhando, fazendo alegria, e muito grato a Deus por tudo, grato também à minha família, muito obrigado por tudo, eu amo vocês, também aos meus fãs, muito obrigado por tudo. Vamos continuar firmes, e graças a Deus acabou tudo em paz. Um beijo para todo mundo, vamos decolar para São Paulo agora.